Salve, mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! Aula online é um erro. Bora ver esse vídeo naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações lá do canal do Felca. Já tem um tempo que a gente não vê esse maluco aí, né? E, mano, ele falou de aula online. Eu sei que ele vai falar de uma forma bem doida, mas, mano, eu meio que tenho que concordar com esse título porque eu não gosto de aula online, mano. Todas as vezes que eu fiz aula online, eu meio que, como é que eu posso dizer... dropei a aula, tá ligado? Eu meio que paguei um dinheiro e o dinheiro se perdeu porque... enfim, eu sou burro, sei lá. Bom, mas bora ver esse vídeo aí naquele mesmo esquema de sempre, beleza? Com certeza. Então vai deixando seu like bem esperto pra ajudar o negão, se inscreva no canal, ativa o sininho se você é novo ou nova no canal. Sejam bem-vindos. Ai, que delícia! Reiteza poderosa Black Sharks aqui para vocês beijarem à vontade. Continue aí sentadinhos me dando visualizações. E você já sabe o esquema do canal. Vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem. Agora eu não sei se eu fico segurando o microfone, porque o meu filho fez um favor de quebrar o suporte aqui que segura o microfone, ou se eu fico segurando a espada, né? Enfim, se bem que a espada eu posso deixar aqui no meu colo, né? Mas na hora que eu tiver que pegar, eu vou ter que escolher qual que eu pego, né? Vocês querem o quê? Meu microfone ou minha espada? Vem-se. Sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa, direto para o react, é claro, depois da vinheta. Valeu! Alexandre Nária. Aula online é um erro. Eu fiz esse vídeo inteiro só pra provar isso. Caso da aula de educação física online, a gente vai jogar FIFA? Mas que pergunta interessante. Pandemia, quarentena, né? Tendo que ficar em casa. Boa. Muita gente acabou recorrendo às drogas, né? Free Fire, veganismo, tomar café em cápsula, cheirar leitinho. É numa boa talagada de leitinho que eu encontrei a minha paz. Você pega aqui embaixo, ó. Um pouquinho aqui, ó. Ai, forte. Claro que o pessoal adquire vários vícios, né? Pra suprir a dor de ser como... Você não consegue sair de casa desde os 12 anos de idade. Eu já tô batendo os 34, gente. Que vergonha, entendeu? Desde tá batendo 34? De bisteca, colégio, tá me entendendo? Dava tapa na minha cara, falava assim, você é pálido. Tá pra morrer. Vai, ô Nosferato. Pô, olha o tamanho da orelha do Felca. Se ele andar de moto sem capacete, ele sai voando pra trás. Tá me entendendo? Um bullying feroz. Feroz mesmo. Essa eu já ouvi também. Depois disso, meus amigos, o Felcão aqui não tem contato com o mundo. Eu fui saber que a gente tava em pandemia depois do quinto mês. Mas claro que pra muita gente afetou, né? O pessoal falou assim, ai, eu não aguento ficar em casa, tá difícil. Ai, tá machucando ficar tanto tempo trancado. Eu tô passando mal, gente. Ai, eu perdi o contato. Ai, eu perdi o contato. Com as pessoas que eu amo, eu perdi o contato. E afetou também o nosso dia a dia. A aula presencial agora é a aula online. Ai, merda, mano. O que é um perigo. Que isso, mano? Isso aí já produziu muitos momentos tristes, sabe? Lamentáveis. Tem muita gente com trauma nessa história aí. Tem muita gente chorando, muita gente com medo, muita gente morrendo. O motivo é muito simples. Todos nós sabemos que a internet é terra sem lei. Não tem como. A internet já passa um sentimento de anarquia mesmo. É só eu pegar o meu mouse que já dá vontade de fazer uma loucura. Sabe? Comer cachorro. Ai, gente... Eu não sei, eu separei aqui só. Ai, faz assim com a mãozinha, você. Faz assim com a mãozinha na sua casa. Agora receba. É uma matéria que nós vimos na aula passada e do qual vocês precisam. Eita, mano! Puta que pariu! Realmente. Essa aula foi de quebrar a cabeça. Ai, sim. Caraca. Sim. Olha. A força de caráter exigiu dele pra falar esse sim depois da pancada? Sim. É brincadeira. Nossa, que homem de fibra. Guerreiro. Que inspirador isso daqui. Uma pancada dessa até estoura a veinha do cérebro. O maluco ainda reuniu força pra falar sim. Nossa, quem falou não foi ele, não. Foi a alma dele. O corpo dele quase formatou com essa encaixada na nuca. E a fórmula do sucesso é um plano de vida. A fórmula do sucesso é um plano de carreira. Derruba aí
Naruto. É Naruto. No final, professora, a minha sugestão que eu lhe dou é: zera a nota do Naruto. A fórmula do sucesso é derrubar essa porra desse Naruto da minha live. Zera. Acima de todas as coisas, a aula online tem um lado maravilhoso. Tem muita beleza. Eu vejo essa aula online como uma oportunidade que os alunos têm de se vingar mesmo dos professores. Pô, como que ele pode ter me abusado por tanto tempo? Como ousa tentar me ensinar coisas por anos, sabe? Eu tendo que ficar lá calado na aula, recebendo aquele conhecimento que vai me fazer mais inteligente, mais apto pra atuar no mercado de trabalho? Como ousa? Então o que acontece é que os alunos hoje, cheios de mágoa, vêm na aula online uma oportunidade de se vingar mesmo. É muita mágoa. São anos de abusos, de maus tratos. Ninguém merece aprender a pensar, não. Queremos nossas crianças burras. Aí eu fico puto mesmo, eu fico com raiva, porque quem ensina as pessoas a pensar só pode ser um mau caráter. Todo professor é um safado. Agora, aonde a benção acontece? Muitos professores não manjam de internet, de tecnologia, não, né? E os alunos sabendo disso, crianças, né? Adolescentes que estão tão familiarizadas com a tecnologia, o teste do pezinho foi no Xiaomi. Eles se unem pra ajudar o professor, ali quando rola algum bug, né? Alt F4. Alt F4 resolve todos os problemas. Pra quem não sabe, Alt F4 melhora a qualidade do vídeo também. Isso daí não. Eu tô falando isso porque eu já caí nessa do Alt F4 na época do jogo lá do Minecraft, que o pessoal falou: não, tem um atalho, é só você apertar o F4 que você vai desbloquear um poder brabo aí. Enfim, aí eu fui igual um otário e esqueci que Alt F4 fecha tudo. Você parece burro! Tá aí, olha que legal. Se tu tentou, lamento. Todo mundo tem sua primeira vez. Aperta Alt F4. Apertar o quê? Só um minutinho. Alt F4, professor. F4 melhora a qualidade. Opa, sacanagem, mano. É muito triste, gente. Professor, coitado, querendo sacanagem, ensinar, mano. Partiu o coração. Sacanagem, não. Nossa, sacanagem. Muito professor por aí tá desistindo, vender Rinode. Porque é mesmo uma profissão ingrata. Apertar o quê? Pra bloquear o chat, tem que apertar até quando o Alt o F4, que ele bloqueia o chat. Tá certo. Tá bom, meu amor. Muito obrigado. Olha que maravilha. A professora ali tava feliz de trabalhar com o Kian e queria bloquear o chat pra começar a aula, né? Tava animada. Tá bom, meu amor. Muito obrigado. Até que veio um psicopata mirim e com uma frieza, com uma ausência de sentimento, dissimulou, fingiu, né, ser amigo da professora. Assim como o Ju. Fingiu que queria ajudar e passou pra ela as teclinhas do capeta. Como é, me ensina aí a pro, clica no chat. Agora segura a tecla Alt no computador e clica no F4. Alt. Olha, esse garoto aí tem que ter acompanhamento. O tom de voz calmo, tranquilo, que ele usou pra prejudicar o próximo. Mano, sacanagem, cara. Sacanagem, muita sacanagem, até mano. Até quando o Alt e o F4, aquele bloqueio chat. Eu só observei isso daí, foi serial killer. Natural. É agora, meus amigos. Aula online infantil, porque as crianças infelizmente também precisam estudar. Mas é claro que a aula para as crianças é diferente. É um ambiente de paz, né? São crianças. Não vai ter aluno prejudicando o professor. Não vai ter professor quebrando a cabeça para resolver os exercícios. Imagina, sim. Não vai ter nenhum exagero, né? A única coisa que é exagerada mesmo é o conhecimento. É K de cutia? Será que cutia começa com K? Será que o cavalo começa com K? Será que é o co de cutia? Ou será que o co é da cobra? Agora aqui eu tenho C e o U. Fica cu. Então será que é o cu da cutia? Será que o cu é do cavalo? Ou será que o cu é da... Cara, na moral, aquela parada que falaram pra mim é verdade, mano. Você sai da quinta série, mas a quinta série não sai de você, mano. Na moral, nessas horas eu volto pra quinta série. Eu confesso, mano, eu confesso. Voltei pra quinta série nessa hora. Nossa, que é isso? Ah, não, no meu tempo não era assim, não. No meu tempo, livro infantil tinha mais decência. Cu de cavalo, o cu do cavalo. Que doideira que é isso daí. Será que o cu
é do cavalo. O que nossas crianças estão aprendendo? Meu Deus, se no prézinho já tá assim, o de cavalo, o de cobra, o fundamental já tá aprendendo a fazer bomba caseira. Arrombar cadeado. Ah, não, é por isso que meu filho vai ficar longe da escola, viu, gente? Quando ele fizer 3 anos, eu boto ele na frente do PC. Digo, você sabe? Olha que fatos desconhecidos, olha que bacana. Boto aí nerd também, pra ele não ser alienado. Que é isso que apareceu ali, mano? Eu falo, filhão, com 10 anos eu quero ver você passando nas federais. Tô te dando todas as ferramentas. Mais 16, vezes 5, mais 82. 202. E se vossas excelências pegarem a lei de responsabilidade fiscal, que é o que nós estamos adquirindo também, essa lei, nossa, a lei que foi aprovada pela... Teve dois momentos que eu me descuidei aqui com o microfone. Se por acaso eu fui deselegante ou causou algum mal-estar, queiram me perdoar, por favor. Poxa, que prazeroso. Que mundo maravilhoso que vivemos. O cara se cagando nas calças pedindo desculpa. A lei que foi aprovada pela... Olha só, o outro chegou até a desistir de falar. Pessoal, não, mano. Esse cara vai ficar peidando. Dança essa porcaria aqui. Eu me esforço. Forçando, tentando falar um bagulho importante, o cara se cagando. Que bênção, né? Eu vou sim seguir esse exemplo. A próxima vez que eu soltar um peidão gostoso, eu vou parar ali todo mundo na rua e vou falar assim: olha, eu peço perdão pelo mal-estar que eu causei. Eu acho que eu me precipitei aqui com o meu ânus. Eu vou levar pra cara, entendeu? Não pensar que eu tô tirando. Qual foi, maluco? Peida de boa aí, entendeu? Peida na miúda. Vai peidar e se desculpar pelo incômodo? Isso aí já é tiração. Bom, eu não sei, né? Eu vou testar aí e eu vou falar. Como você já sabe, sempre nos vídeos do Felcão, o melhor fica pro final. Grupo de meditação online. Sim, isso existe, até porque eu participo de vários. Eu não consigo nem dormir sem dar uma boa meditada online. Trazendo atenção agora pra respiração. Podendo fazer algumas respirações. Hoje a gente comeu bacalhau de puta, desgraça. Ela tá de jejum, ela vai receber um chouriço, desgraça. No meio da bunda, pra acabar o jejum dessa... Poxa, a mulher tava quase iluminando, vendo o papai do céu. A cabeça dela tava até dialogando com uma Mahatma. Tava falando assim, Buda, estou chegando. Buda materializou e tava falando assim, não desista. A alma dela tava quase saindo do corpo. E do nada, naquele momento transcendental, ela começa a ouvir receber chouriço no meio da bunda. Ela vai receber um chouriço, desgraça, no meio da bunda. Gente, é de traumatizar qualquer um. A mulher, coitada, nunca mais vai meditar. Vai querer ficar sempre alerta. Nunca mais vai querer perder o controle. Meu Deus, não vai nem dormir mais. Sempre que ela estiver indo dormir, vai voltar na hora desse trauma. Até a próxima. Caraca, mano, na moral. Porra, coitada da mulher, mano. É, realmente, ela tava transcendendo, ela tava fazendo até aquele virada de olho assim, ó. Aí vai, vamos comer o chorinho da tua bunda! Ai, meu Deus do céu. Ai, que saudade, mano. Saudade do Felca. Pô, cara, faz vídeo mais vezes, Felca. Pô, mané. Pô, cara. Agora me ocorreu uma coisa aqui. Semana passada a gente falou sobre o agente Brancão. Será que ele demora pra fazer vídeo porque o Felca seria o agente Brancão? Que viagem é essa, véi? Não percam no próximo episódio. Bom, gente, é isso. Eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido o meu react. O link do vídeo dele estará na descrição. Tá bom? Muito obrigado por ter me acompanhado. Aê, no meu canal, e vocês que estão na Twitch também, muito obrigado por estar me acompanhando na live, tá? Quero deixar um agradecimento aí a todos vocês que são membros do meu canal e têm apoiado o meu trabalho, tá? Muito obrigado porque vocês têm dado força, e também, é claro, a todos vocês que são inscritos no meu canal e acompanham aí, também compõem esse canal maravilhoso de ruim, porque eu sou feio pra caraca, mas enfim. Então é isso, muito obrigado a todos, só aguardem mais vídeos, até a próxima, e valeu! Se inscreve no canal do Negão. É melhor que você faz. A espada dele é forte demais. Ai, gente. A espada dele é forte. Alexandre Nariano.